amiga, seja muito bem-vinda aqui no meu canal. Se você é nova por aqui e ainda não me conhece, eu sou Debbie Colombo do Criando e Reciclando. Muito prazer. Agora, se você ainda não é inscrita no meu canal, por favor, minha amiga, se inscreva, ative o sininho, deixe um like bem legal pra mim, deixe os comentários, compartilha com as suas amigas, que eu vou ficar muito agradecida e isso vai ajudar bastante na divulgação do meu canal, tá bom? Agora, eu vou te ensinar uma coisa bem legal com material reciclável, minha amiga, que você vai adorar e você vai poder vender bastante aí para suas amigas, aí na sua cidade, no seu bairro, tá bom? E o que é, Debbie? Essa cesta de pão organizador, você que decide. Eu fiz para me colocar os meus pãezinhos, olha, porque eu compro muitos pãezinhos, aí eu gosto de colocar na mesa, tá vendo? Ó, no café da manhã, no jantar. Olha que linda, olha que linda. Feita do que, Débora? Caixa de sapato, cordas e também, ó, uma florzinha, um girassol de feltro, que eu já ensinei aqui no canal também, vou deixar aqui nos cards, tá bom? E tecido, retalhos de tecido, ó. Muito bacana, né? Tenho certeza que você vai fazer muito sucesso aí no seu ateliê, tá bom? Mas, antes de eu ensinar a fazer o passo a passo dessa cesta de pão aqui pra você, minha amiga, você aí que é iniciante e tá com problema de vender o seu artesanato, o seu problema acabou, minha linda, porque eu vou te dar um mini curso com 8 aulas gratuita com a Karine Otto. Só que pra você receber este mini curso, minha amiga, você vai ter que assistir primeiro o passo a passo da cesta de pão, que lá no final do vídeo eu vou te ensinar como receber esse mini curso gratuito, tá bom? Então, sem muitas delongas, bora ao passo a passo! Vamos dar início a mais um passo a passo de hoje, que é o nosso cesto de pão ou organizador, tá, minha amiga? Vamos precisar de uma caixa de sapato, retalhos de tecido, vamos precisar de linha, lã ou sisal, o que você tiver aí, eu vou usar essa minha lã, tá, que eu não tô usando, cola pincel, cola quente, cola branca, né? Cola quente, pincel, tesoura, uma fita métrica, vamos precisar, tá bom? E folhas de sulfite. Ah, a corda também, tá? Eu paguei 1,40 metro lá na loja de materiais para construção, bem facinho de achar a corda, tá bom? Bom, para iniciar, vamos tirar a tampa da nossa caixa, se ela for emendada como a minha. Se a sua for separada, melhor. E a tampa nós vamos usar para forrar o fundo, tá bom? Então, nós vamos utilizá-la também. Então, não descarte a sua tampa. Tá vendo, ó? Eu cortei toda a beirinha, vou medir certinho, porque é com ela que nós vamos fazer o acabamento do fundo da nossa caixa, tá bom? Tá vendo, ó? Cortei do tamanho certinho o nosso fundo, tá? Vamos reservar e vamos iniciar a nossa caixa. Vamos pegar a nossa fita métrica e vamos medir toda a volta da nossa caixa. Então, cada caixa vai ter a sua medida. Então, por isso que eu não vou passar medidas de nada aqui, tá? Porque sua caixa pode ser maior ou menor. Então, vamos medir tanto toda a volta dela como a altura dela, tá? Na altura, você coloca 2 centímetros para cima e 2 centímetros para baixo, tá ok? Muito bem. Com essa medida, nós vamos recortar o nosso tecido. Se no comprimento não der, você faz uma emenda como eu fiz na minha, tá? Eu emendei para dar todo o tamanho certo. E depois disso, nós vamos costurar ou colar. Eu colei a minha, tá vendo? Com cola quente. Mas se você tiver uma máquina, pode costurar também, tá bom, minha amiga? Ó. Colei, tá vendo? E fiz um elo, tá? Que vai ser toda a volta da nossa caixa. Com a altura que nós medimos, com 2 centímetros pra cada lado, tá ok? Ó, vai ficar assim. Tá bom? Vamos reservar. Agora, nós vamos encapar o nosso fundo da caixa para fazer o acabamento. É simples. Vamos passar cola branca,
tá vendo? Espalhar bem com pincel ou com rolinho. Olha, eu dei uma forradinha na minha mesa pra não sujar. Eu não gosto que suja a minha mesa de cola, porque pra sair a cola é difícil, amiga. Então, forre bem o seu local de trabalho, tá bom? E vamos colar o nosso tecido, sempre um pouco maior, tá? Tá vendo? E vamos cortar os cantinhos dele, do tecido, para fazer um bom acabamento. Ok? Ó, corta os quatro cantinhos, tá? E passa a cola nas laterais. Espalha bem com o pincel, para ficar uma colagem bem uniforme. Tá vendo? E pronto. Ok? Muito bem. Ó, ficou ótimo, né? Vamos reservar. Tá vendo como ficou bom? Muito bom. Reserve. O que vamos fazer agora, minha amiga? Nós vamos pegar folhas de sulfite e riscar toda a volta da nossa caixa, tá? Você vai pegar e vai medir, tá vendo, ó? Como eu fiz, todas as laterais e o fundo da nossa caixa, tá? Com folhas de sulfite e vamos colar essas folhas. Para que serve? Para fazer um acabamento melhor. Ou se você quiser pintar, também pode ser, tá, minha amiga? Fica a seu critério. Eu preferi colar a sulfite, ficou mais fácil para mim trabalhar, tá bom? E eu fiz isso em toda a volta da minha caixa e no fundo, olha, ficou assim, ok? Então, você também pode optar por pintar a sua caixa, tá bom? Bom, feito isso, o que nós vamos fazer? Vamos pegar de novo aquele nosso tecido que nós vamos colocar em volta e vamos fazer uma bainha somente na parte de cima. Uma bainha de 0,5 centímetro, tá bom? Não precisa ser mais que isso. E essa bainha é para fazer o acabamento da nossa caixa, tá? Lá na frente você vai entender por quê. Então, faça a sua bainha somente na parte de cima do seu tecido, ok? Como eu estou fazendo no vídeo, olha. Eu usei cola universal, mas você pode usar cola quente também, ou cola pano, ou cola branca, tá? Ou também cola de silicone fria. Eu acho que qualquer cola aí vai dar um bom resultado, tá bom? E você faça toda a volta, ó, com 0,5 centímetro, pra ficar bem bonitinha, tá vendo? Vamos caprichar, tá bom? E é isso, ó, tá vendo? Muito bem. Vamos reservar de novo. Agora, vamos pegar a nossa linha. Eu usei essa linha, que ela está parada lá, não tinha, eu tenho bastante, tá vendo, ó? Então, eu falei, vou usar ela, mas você pode usar sisal, você pode usar corda também, você pode usar lã, fio de malha, enfim, minha amiga, usa a sua imaginação e o material que você tiver aí, tá bom? Eu apenas dou a sugestão, ok? Bom, nessa etapa, eu usei cola branca, tá? Que eu achei mais ideal, porque vai ficar um trabalho mais delicado, tá bom? Então, eu fui passando fiozinho de cola e colando a lã, a linha, tá vendo? Então, é um trabalho bem demoradinho, tá bom? Mas vale a pena o resultado. Então, faça com atenção, com paciência, tá? Porque vai ficar muito bonita a nossa cista, tá bom? Então, é isso, ó, você vai passando um fiozinho de cola, isso no início, tá? Eu fui passando um fiozinho de cola e fui pondo a linha, fui colando a linha, tá vendo? Num certo altura da caixa, eu já comecei a espalhar com pincel, tá vendo? Aí, ficou uma tira maior de cola, né? Então, eu fui colando e ficou mais fácil o trabalho. Então, você vai se ajustando aí da melhor maneira para você fazer a sua colagem, tá? É um trabalho bem demoradinho, mas fica muito bonita a técnica, tá bom, minha amiga? E eu fui fazendo, tá vendo, ó? Vai ajeitando, que elas têm que ficar juntinhas uma da outra, tá vendo? E eu fiz isso até uma certa altura,
tá? Não é em toda a caixa. Por quê? Porque nós vamos fazer um pedacinho lá em cima de acabamento com o nosso tecido. Então, você vai medir depois o seu tecido e vai colar a sua linha até aquela altura necessária, tá? Ó, tá vendo? Terminando. Tá bem claro o vídeo, mas dá pra você ver, né, minha amiga? É que a iluminação aqui no meu ateliê é bem forte. Tá vendo, ó? Aí, o que que eu fiz? Eu não cortei a linha e fui pegar o meu tecido pra medir a altura dela. A altura do tecido pra mim, se eu cortaria, se eu pararia ali ou não pra cortar a minha linha, pra terminar o trabalho. Então, primeiro eu fiz isso pra não dar errado, né? Então, o que que eu tô fazendo? Eu tô medindo, né? Tô medindo. Tá vendo? Ó, você vai medir a altura, ó. Pra mim já tá bom, tá vendo? Ó, então, eu vou parar ali de colocar a lã e vou cortar. Então, você vai fazer o mesmo com o seu, tá ok? Vai fazer a mesma coisa, certo? Isso mesmo. Então, faça bem bonitinho, ok? E ajeita bem, tá vendo, o seu tecido, pra não ficar torto. Tudo isso é um trabalho delicado, amiga. Então, você tem que se dedicar nesse momento, tá? Pra ficar um trabalho bem caprichado. Eu prezo muito no acabamento, tá bom? Ó, tá vendo? Vai ajustando. E é esse o nosso artesanato, né? Tem que colocar amor e carinho. Aí sim, agora eu cortei a minha lã, porque eu já cheguei na altura que eu queria, então você vai fazer o mesmo. Feito isso, o que nós vamos fazer agora? Já tudo ajeitadinho, vamos colar com cola quente o nosso tecido. Um pouquinho em cima da lã, tá vendo? Da linha, pra não escapar nada, pra ficar bem garantido mesmo. Tá vendo? E vamos fazer isso em toda a volta da nossa caixa. Tá vendo? Ó, ficou ótimo, né? Muito bem. Agora, o que nós vamos fazer? Você pode optar, minha amiga, de colar toda a volta do seu tecido. Eu não passei cola, porque como a gente vai fazer o acabamento com a tampa que nós fizemos lá no começo, então, eu só ajeitei bem o tecido, tá vendo, ó? E não passei cola, tá? Caso você queira fazer colar, também você pode, tá bom? Ajeitei todo mundo, agora nós vamos colar as alças, que é as cordas, tá? É bem simples, você vai pegar um tamanho, eu acho que eu coloquei uns 30 centímetros, 25 centímetros de corda, tá? Aí você vê o tamanho da corda que você quer. Aí vamos colar as duas pontinhas por dentro, tá vendo? Ó, os dois lados, tá? Eu usei cola quente nesse momento, que é o ideal, tá? E vai colar bem certinho. Tá vendo? Na segunda, eu resolvi colocar o fundo antes pra segurar o tecido que ele tava subindo. Não sei se vocês perceberam, né? Então, o que que eu fiz? Eu coloquei o fundo, tá vendo? Aí segurou mais o tecido pra gente colar a segunda alça. E resolvi também, de última hora, fazer um acabamento. Olha como ficou bem melhor. O que que eu fiz? Peguei dois retalhinhos de tecido, fiz bainhas dos dois lados, tá vendo? E colei, ó, fiz bainha dos dois lados e colei depois que eu coloquei as alças, olha. Ficou um acabamento muito melhor, não é? Eu achei. Então, também você pode, é uma opção, tá? Se você quiser, fica à vontade. Olha como ficou melhor, né? Ficou muito mais bonito. Eu gostei. E agora, o que que nós vamos fazer? Bom, eu também colei o fundo da minha caixa. Se você quiser colar, também fique à vontade, tá bom? Vamos colocar alguns adereços. Eu usei essas florzinhas aqui, esses girassóis, que eu ensinei aqui no canal. Vou deixar o link aqui nos cards, tá bom? Eu ensinei a fazer, mas você pode colocar o que você quiser, tá bom? Também é uma sugestão. Eu achei que ficou maravilhoso esses girassóis aí. Ficou muito charmoso. Tá vendo? Fácil, né, amiga? Não tem segredo. Eu achei que ficou maravilhoso o trabalho, bem feitinho. Agora, o que vamos fazer? Usar o quê?
Eu usei para colocar pãozinhos em cima da mesa, mas você pode colocar no seu banheiro para colocar papel higiênico, toalha de rosto, ou escova, enfim, minha amiga, ou perfumes, desodorante, você use a sua imaginação. Beijos, tchau! Viu que bacana? Muito bacana, né? Você deve ter muitas caixas de sapato jogada, que eu tenho certeza que sim. E também muito fácil de você conseguir essas caixinhas de sapato e fazer a sua cesta de pão ou organizador. Você pode também, uma sugestão, amiga, você fazer essa caixa e colocar no seu banheiro para você colocar papel higiênico, para você colocar toalha de rosto. Enfim, você pode usar ela onde você quiser. E é bem bacana, bem facinho de fazer, né? Muito bem. Bom, agora como você faz para receber o seu mini curso? Simples, amiga. Vou deixar o link aqui do meu WhatsApp na descrição desse vídeo, lá embaixo. Vai lá, que você vai achar lá o link do meu WhatsApp. Clica nele, vai abrir a página do WhatsApp, você vai deixar o seu nome. Não esqueça de deixar seu nome, porque muitas me chamam e não falam o nome. E eu gosto de falar, conversar com você sabendo o seu nominho, tá bom? Então deixa seu nome e fala: Debbie, eu vim do seu canal, quero receber um mini curso que na hora eu te envio. Se eu demorar um pouquinho, é porque eu tô ou gravando um vídeo, ou editando um vídeo, ou cuidando da casa, enfim. Mas eu vou te enviar assim que eu ver a sua mensagem, tá bom? Então é isso. É simples, fácil, é gratuito e eu tenho certeza que esse mini curso com a Karine Otto vai ajudar bastante você aí começar a vender o seu artesanato, tá bom? Então não perca essa oportunidade, é grátis, é só clicar lá no link, tá bom? Um beijão no seu coração e vou te esperar no próximo vídeo. Tchau!